Preparando para fazer a comportagem, amém? Amém! Ó Senhor Jesus! Amém! Pegando o carro aqui, ó, para a comportagem. O que eu ganhei nas experiências, que esse mesmo trabalho não depende de nós. Mesmo que vamos orar pelas pessoas, gostaria de orar para um senhor. Você não tem que orar, tem muitas coisas para fazer. Depois de algum momento, aquele senhor voltou para mim e pediu o que você estava dizendo. Eu falei, gostaria de orar por você. Há seis meses no Ceará. Aqui estamos na casa. Estamos vendo aqui para o SEAP, com três andares. Uma sala grande aqui embaixo. Primeiro andar aqui, entrando. Tem uma pequena varanda aqui. Outra sala grande. E aqui também com outra varanda ali do outro lado. Aqui um quarto. Aqui outro quarto. E aqui uma grande sala. Aqui um banheiro. Aqui outro quarto. Aqui outro quarto. Estamos aqui na reunião de inauguração do reunião especial de inauguração do SEAP no Congo. Aleluia! Esses irmãos que estão em pé são os irmãos que já vão ficar para o SEAP. Já vieram com as coisas para começar o SEAP. Aleluia! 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 Aleluia, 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 Jesus, ele é Senhor. Amém. Notre Jésus, Jésus, Jésus.